Atos dos Apóstolos, capítulo 16, verso 9, diz assim a palavra do Senhor. Durante a noite, Paulo teve uma visão. Nela, um homem da Macedônia em pé rogava-lhe, dizendo: passa a Macedônia e ajuda-nos. Imediatamente, após ter recebido a visão, nos preparamos para partir rumo à Macedônia, concluindo que Deus nos havia chamado para pregar o Evangelho aos macedônios. Se assente louvando e bendizendo ao nome do Senhor. Queridos, dentro do tema proposto a essa festividade, eu gostaria de falar um pouco para os irmãos aqui a respeito de uma palavrinha chamada dunamis. Tarek, o que é o dunamis? A palavra dunamis, ela tem a sua origem de dínamos. E dínamos vem de dinamite. Diante disso, dunamis significa poder explosivo do Espírito Santo. Guarde isso. Dunamis não significa poder do Espírito Santo. Dunamis significa poder explosivo do Espírito Santo. Quando nós abrimos a nossa Bíblia de Gênesis ao Apocalipse, nós vamos encontrar homens vivenciando dunamis de uma forma especial, porque eles eram cheios do Espírito Santo. A Bíblia vai dizer, lá no livro de 1 Samuel, que certa feita, Davi, quando ele está sendo ungido a rei, Samuel está derramando óleo sobre a cabeça de Davi. Sobre Davi também desce o Espírito Santo de Deus. Quando o Espírito Santo de Deus é introduzido à vida de Davi, a Bíblia diz que 40 dias depois de ser cheio do Espírito Santo, é dado a ele a oportunidade de enfrentar uma batalha com o gigante Golias, de aproximadamente 3 metros de altura. A Bíblia diz que agora Davi, ele pega uma pedra, coloca na funda e roda ela. Até a parte em que Davi rodava a pedra, era Davi. Mas quando Davi larga aquela pedra, o próprio Espírito Santo toma a direção dela e dá um destino final que era a testa do gigante. Nós vamos ver homens vivenciando dunamis de uma forma diferente no Antigo Testamento, mas obviamente o Espírito Santo não fazia morada. Então o Espírito Santo, ele vinha, Deus dava a oportunidade que o Espírito Santo vinha à vida do ser humano de uma forma esporádica. Sansão, quando ele era cheio do Espírito Santo, a Bíblia diz que ele ganhava uma força sobrenatural. Então a gente vai ver de uma forma esporádica algumas pessoas sendo cheias do Espírito Santo. Mas no Novo Testamento a gente vai ver isso com mais frequência, até porque Jesus, ele vai fazer e dar ao ser humano a sua segunda maior promessa. Promessa essa que está destacada lá em João capítulo 14, verso 16. E Jesus, ele vai dizer assim: olha, eu vou ao Pai e eu rogarei a ele para que deixe convosco um outro consolador, alguém que estará convosco para sempre. Jesus não vai dizer que o Espírito Santo estaria conosco somente aos sábados, domingos e feriados. Jesus não disse que o Espírito Santo estaria conosco somente na época de verão, somente no fim de ano. Mas Jesus deixou bem claro que ele estaria conosco para sempre. E meio que Paulo dando uma ênfase maior na promessa que fora feita, Paulo, ele vem dizendo que o meu corpo e o seu corpo, ele é templo e morada do Espírito Santo de Deus. E a gente vai ver alguns homens na Bíblia sendo cheios do Espírito Santo e tendo a sua vida mudada devido a esse acontecimento. Quando eu falo de pessoas cheias do Espírito Santo, eu me lembro de Pedro. Pedro, ou Pedrão, era conhecido na Bíblia por causa do seu temperamento. Pedro era ligado no 220, e ele vai se destacar na Bíblia Sagrada justamente por causa do seu temperamento antes de Atos capítulo 2. Certa feita, eu gosto muito da Bíblia, certa feita Jesus, ele está indo para a casa de Jairo. Alguém toca na orla de Jesus. Quando alguém toca na orla de Jesus, Jesus lança uma pergunta ao Léo dizendo: quem me tocou? Quando Jesus pergunta quem me tocou, Pedro, devido ao seu temperamento e ser ligado 220, ele se apresenta dizendo: Senhor, como é que o Senhor pergunta quem te tocou, se todo mundo aqui te aperta e te oprime? Irmão, Pedro, ele era tão agitado e tão sanguíneo que a resposta de Pedro não tinha nada a ver com a pergunta de Jesus, porque a pergunta de Jesus foi: quem me tocou? A resposta de Pedro é: todo mundo aqui te aperta e te oprime, Tarek, qual é a diferença? A diferença é que apertar e oprimir é agressividade, tocar é sensibilidade. Jesus está dizendo: aí está a diferença, Pedro. Está todo mundo aqui me apertando para fazer milagre, mas tem um que não me apertou, teve um que não me oprimiu, teve um que só me tocou.
marcou. Certa feita foram prender Jesus no jardim. Quando eles começam a prender Jesus para começar o processo do sacrifício, a Bíblia diz que Pedro andava armado. Só por aí você ter uma noção de como era o camarada. Malcom, que fazia parte do exército romano, vai colocar as mãos em Jesus para começar o processo. Pedro me arranca a espada da cintura e corta a orelha de Malcom. E a intenção de Pedro, irmão, não era mirar a orelha, não. A orelha de Malcom podia ser grande igual a minha, que mesmo assim não era fácil de cortar. A intenção de Pedro era decapitar. Se Malcom não fosse inteligente, irmão, era a cabeça que tinha rolado. Jesus pega a orelha de Malcom, cola de novo no rosto do homem e manda Pedro se acalmar. E aí você se pergunta, Tarek, por que que Pedro andou com Jesus durante 3 anos e meio? E por que que Jesus nunca mandou Pedro tirar a espada da cintura? Porque não adiantava, irmão, Pedro tirar a espada da cintura se não tirava do coração. Então Jesus precisava que ele passasse primeiro pelo processo, sabe? Então Pedro era conhecido por ser nervoso, por ser ousado. Mas aí agora chega Atos capítulo 2. A Bíblia diz que tem 120 reunidos dentro do cenáculo e Pedro estava no meio, sabe, irmão? Aí agora, enquanto eles clamavam, pediam o Espírito Santo, e todos conhecem bem o texto, vai me ajudar aqui a adiantar bem a mensagem. A Bíblia diz que línguas como de fogo são repartidas entre eles, enquanto eles estão sendo cheios do Espírito Santo dentro do cenáculo. As pessoas que passavam por debaixo falavam assim: olha, tem alguma coisa diferente. Esses homens só podem estar embriagados aí neste lugar, não tem condição. Aí agora Pedro, o mesmo Pedro que se apresentava com respostas inusitadas, o mesmo Pedro que andava armado, o mesmo Pedro que era ligado no 220, sabe? A Bíblia diz que agora Pedro, representando os 12 e os 120, Pedro agora se apresenta. E Pedro vai tentar explicar o que está acontecendo no cenáculo. Só que Pedro estava tão cheio do Espírito Santo que a suposta explicação de Pedro se transforma em um dos maiores sermões de toda a Bíblia. Enquanto Pedro tentava explicar, ele vem trazendo toda a história dos pais da fé. E pasme os irmãos aqui na UNADEB, quando Pedro termina a sua suposta explicação, quase 3 mil almas aceitam a Cristo como Salvador de suas vidas, porque agora Pedro estava cheio do Espírito Santo de Deus. O que dizer de Estevão? A Bíblia diz que uma das características peculiares para que Estevão fosse levado ao diaconato é porque Estevão era cheio do Espírito Santo de Deus. Aonde Estevão passava, milagres e prodígios acontecia. E eu aprendo na Bíblia Sagrada que quem é cheio do Espírito Santo de Deus, ele consegue colocar Deus ou Jesus em pé do trono aonde ele está sentado. Porque a Bíblia diz que quando Estevão é levado a mando de Saulo para fora da cidade e começam a lhe lançar pedras, a Bíblia não diz que Estevão olha para frente, a Bíblia não diz que Estevão olha para as pedras que estão sendo lançadas, a Bíblia diz que Estevão olha para o céu. E quando Estevão olha para o alto, ele tem uma das visões mais maravilhosas de toda a Bíblia. Quando Estevão olha para o alto, ele era tão cheio do Espírito Santo que ele tem a visão de Jesus em pé, à destra de Deus Pai, aguardando Estevão. Você não entendeu? Quem é cheio do Espírito Santo tem poder de colocar Jesus em pé do trono aonde ele está sentado. Jesus está em pé, prontificado a receber Estevão. Mas Tarek, me explica melhor. Só consegue viver o dunamis, só consegue viver o Espírito Santo, ser cheio do Espírito Santo, pessoas na Bíblia Sagrada? Obviamente que não. E eu te indico, se você nunca leu, um livro chamado Pecadores nas Mãos de um Deus Irado, um livro de Jonathan Edwards. E a história vai contar que certa feita, Jonathan, ele tem a oportunidade para pregar o Evangelho. Ele sobe para o alto de um monte. Durante 3 dias ele fica jejuando e buscando o Espírito Santo de uma forma diferenciada. 3 dias depois de um jejum, Jonathan, ele desce do monte, sobe até o altar da igreja e começa a ministrar. Jonathan Edwards estava tão cheio do Espírito Santo, vivia o dunamis de uma forma tão especial, que a história vai dizer que ele não tinha uma boa oratória, ele não tinha uma boa semântica,
mas era cheio do Espírito Santo, a ponto de estar pregando em Deuteronômio, e enquanto ele pregava sobre o inferno, as pessoas sentiam o seu pé pegando fogo dentro da igreja, outras se agarravam nas pilastras, outras começavam a gritar de uma forma desesperada, com medo de cair no inferno. Algumas vieram até o altar aceitando a Cristo como Salvador de suas vidas. E o segredo de Jonathan Edwards não é porque ele falava muito bem, não é porque ele era bom em homilética, em hermenêutica, ou tinha uma boa semântica. Jonathan era cheio do Espírito Santo de Deus. Quantos aqui conhecem Billy Graham nessa noite? Quantos conhecem? Quantos conhecem? Billy Graham foi conhecido como o maior evangelista do século passado. A história diz que não eram as pessoas que chamavam Billy Graham para pregar, mas era Deus que enviava Billy Graham aonde ele tinha que falar do amor do mesmo. E a história diz que Billy Graham, ele tinha alguns intercessores, e ele tinha um local reservado para oração. Billy Graham colocava as bandeiras simbolizando cada país da terra em um local específico, e mandava que os seus intercessores ajoelhassem em cima dela, dentre eles Billy Graham. E certa feita Billy Graham, ele leva os seus intercessores a uma parte reservada à oração, e enquanto Billy Graham orava, pedindo a Deus discernimento de onde ele devia ministrar, Billy Graham fecha os olhos e começa a ver luzes em amarelo e verde piscando. Billy Graham não entende o que está acontecendo, abre os olhos, fecha de novo. Quando ele fecha pela segunda vez, Billy Graham compreende e começa a ver luzes em verde e amarelo piscando. Uma voz vem sobre os ouvidos daquele homem e fala com ele: Billy Graham, o local aonde você vai pregar o evangelho é a nação brasileira, o país chamado Brasil. Na década de 70, Billy Graham pisa em solo brasileiro. O local escolhido para que ele pudesse ministrar a palavra de Deus foi o estádio do Maracanã, o maior estádio do Brasil e um dos maiores estádios do mundo. O Maracanã estava cheio, com mais de 100 mil pessoas. E não era o Flamengo que estava jogando, não era o Vasco da Gama, não era o Botafogo, não era o Fluminense. O estádio do Maracanã estava super, hiper, mega lotado, porque ali tinha um homem cheio do Espírito Santo pregando a palavra de Deus. Entre os turnos que Billy Graham ministrava, Deus toma a vida de Billy Graham no estádio do Maracanã, e uma frase sai da boca dele que ficou marcada na história. E com a boca aberta e bem em alta voz, ele começa a proclamar e a dizer: Deus me toma nesse estádio para dizer que antes da volta de Jesus, um grande avivamento há de acontecer sobre a face dessa terra, e esse avivamento não vai vir por nenhum país asiático. Esse avivamento não vai dar início a nenhuma cidade do velho continente. Esse avivamento não vai vir pelos Estados Unidos da América. Esse avivamento começará em solo brasileiro. Deus há de levantar adolescentes, jovens, cheios do Espírito Santo de Deus. E eu não sei você aqui na UNADEB, mas eu vivo essa promessa, e eu creio que essa geração que participa desse congresso não é qualquer geração, mas é uma geração que viverá o verdadeiro avivamento e viverá cheia. Só você que quer isso para a sua vida, ergue a sua mão para cima e fala: eu quero ser cheio do Espírito Santo de Deus. Você tem tudo para ser. O tecladista me acompanha, por gentileza. Aí você me pergunta: mas Tarik, qual era o segredo de Davi? Tarik, qual era o segredo de Elias? Qual era o segredo de Eliseu? Tarik, qual era o segredo de Billy Graham? Qual era o segredo de John Wesley? Qual era o segredo de Jonathan Edwards? O segredo, aqui não tem segredo. O segredo estava no coração, e não na forma de ministrar, não na forma de cantar. O segredo era o Espírito Santo de Deus. Eu posso te fazer uma pergunta, e você seja sincero com você nessa noite? Você é templo e morada do Espírito Santo? A outra pergunta que eu faço é: o porquê não viver o que esses homens viveram? O porquê não ser cheios a ponto de cantar na igreja e pessoas serem curadas em cultos fora do congresso? O nosso grande problema é que nós falamos sobre avivamento, nós cantamos sobre avivamento,
Nós pregamos sobre avivamento porque é uma palavra muito forte, mas muitas pessoas não querem fazer nada para viver esse verdadeiro avivamento. E aí, a gente vive uma época de uma meia dúzia nessa geração que sobrevivem de emoções passageiras dentro da igreja. Durante o congresso é fogo puro, mas quando acaba, já ninguém reconhece ele mais lá na rua. E guarde uma coisa para você: o verdadeiro avivamento não é cair dentro da igreja. O verdadeiro avivamento é ficar de pé fora dela. O real fruto do avivamento a gente não enxerga durante 2 horas de culto. Quando somos cheios do Espírito Santo, a nossa faculdade tem que ver algo diferente em nós. O nosso bairro tem que ver algo diferente em nós. A diferença de emoção para avivamento é que emoção é passageira, avivamento é duradouro. O Nadeb, vocês não foram para chamados para viver emoção, vocês foram para chamados para viver o verdadeiro avivamento que vem do céu. O problema é que tem muita gente perdendo ele dentro da igreja. As pessoas hoje em dia precisam de trabalhos específicos para ver Deus operando, porque foi a época que Jesus batizava com o Espírito Santo na escola bíblica dominical. Hoje em dia, para vermos o real poder do Espírito Santo, tem que chamar pessoas de fora. E se não tiver determinadas curtidas no Instagram, tem gente que nem vem. E aí, julgam idolatria como religiões que colocam estátua de gesso no canto da parede e adora. Mas idolatria não é simplesmente adorar uma estátua de gesso. Idolatria é tudo aquilo que rouba Deus do nosso coração. Certa feita, eu fui ministrar em uma determinada igreja, em um determinado estado. E o pastor, quando me recebeu, falou assim: Tarek, que nós não íamos fazer manhã de avivamento. Mas a gente resolveu fazer. Então é o seguinte: tu prega hoje à noite, vai para o hotel e prepara uma mensagem específica amanhã pela manhã sobre batismos com o Espírito Santo. Eu estava lendo um livro, inclusive, que falava sobre isso. O cantor William Moreira, de Minas Gerais, tinha me emprestado e eu fui. Quando eu cheguei na igreja, no sábado à noite, eu fiquei um pouco abismado, tanto com o tamanho quanto com a beleza que havia na igreja. Acabei de pregar no sábado à noite, fui para o hotel. E eu comecei a orar pedindo a Deus uma palavra específica, porque me pegaram de surpresa. E quando foi no domingo pela manhã, levei uma palavra específica do jeito que o pastor pediu. Quando acabei a ministração, eu falei aqui: quem não é batizado com o Espírito Santo e quem quer? Porque é uma diferença de não ser, para você não ser e querer. Se você não é e não quer, fica tranquilo, irmão. Em contrapartida, tem gente que quer. Então vem. Aí os jovens vieram naquela manhã. Os obreiros desceram, eu desci junto. E 18 jovens foram batizados com o Espírito Santo. Quando eu voltei para o altar, eu percebi que o pastor da igreja estava ajoelhado e chorando de uma forma copiosa. E eu preocupado com a situação, mas achando que estava sentindo Deus, porque não orava. Ele gemia, e gemia, e gemia. Sabe quando o culto está tão gostoso? Vocês já viveram isso na Nadeb várias vezes, né? Que o culto está tão gostoso, o pastor da bênção apostólica, e está 2 horas depois da bênção apostólica, tem gente tremendo no banco ainda, irmão. Irmão, Deus não se explica, Deus se sente, sabe? Deus se sente. E quando foi mais ou menos 1 hora da tarde, o irmão João, toda a Assembleia de Deus tem um diácono, o nome dele é João, e ele é uma bênção. Tem algum aqui? Se não tem, eu profetizo uns 3 na sua vida e tal. E o irmão João era uma benção. E eu fiquei lá na porta com ele, sabe? Falei: irmão João, vai lá e dá uma olhada no pastor, porque o negócio aqui está complicado. Já é quase 1 hora da tarde. O irmão João, com a sua humildade, atravessou a igreja. Deu um cutucão no ombro do pastor e falou: pastor, o que está acontecendo? Ele falou alguma coisa lá. Só que ao invés do irmão João voltar, ele ajoelhou e foi chorar também. Eu falei: é pandemia, já estou assustado. Nem tinha coronavírus na época, sabe? Falei, encostou no ombro do homem, começou a chorar também. E eu fui lá, cutuquei, como diz um mineiro, no outro ombro do pastor, e falei: pastor, o que é que está acontecendo? O pastor, com os olhos inchados, se levantou e me levou à frente do altar. Ele virou para mim e falou: Tarek, está vendo isso tudo? Falei: estou vendo. Pois é, levou 12 anos para ser construído. Mas eu cometi um grande erro. Falei: por quê, pastor? Porque eu me preocupei demais em fazer uma igreja linda para os obreiros, para os irmãos se assentarem. Mas eu me esqueci do principal, que essa igreja ser cheia do Espírito Santo. Tarek, eu vou confessar algo para você. Aproximadamente 15 anos, ninguém, absolutamente ninguém, era batizado com o Espírito Santo dentro dessa igreja. E eu achei que Deus ia me matar, porque eu fui incoerente com aquilo que eu prego em cima desse altar. Sabe o que eu fiz? Ajoelhei do lado dele, fui chorar também. Falei: vamos ficar aqui, tá 5 horas. Irmão,
E enquanto eu orava do lado do pastor, eu me lembrei. Lá no interior de Minas Gerais, um local chamado Córrego Boa Vista. Comecei meu ministério lá, pregando lá durante 2 anos. E o Córrego Boa Vista não tinha um tempo. Quem comandava lá era o diácono irmão Ivaí Egídio, que aceitou a Jesus dentro de uma penitenciária máxima e não sabia ler. Ficava 1 quilômetro de estrada de chão de onde eu congregava. E toda segunda-feira à noite, a região onde eu moro é tão fria que no inverno lá chega a 7 graus. Eu pegava a minha bicicleta, andava 1 quilômetro de estrada de chão, porque eu era o pregador e o sonoplasta. E o culto era feito na garagem da irmã Helena. Ela retirava o Fiat 47 que ela tinha, colocava no cantinho. Eu ia lá, sabe aqueles microfone prata de DVD, com cabo assim? Pois é, eu era o sonoplasta. Eu colocava na caixa amplificadora, dava a microfonia, acordava os boi que estavam tudo perto, sabe? E quando acabava, eu conseguia concentrar um pouco a caixa ali para não dar a microfonia. O irmão Ivaí pegava o microfone. Sem estudos, aprendeu a ler na Bíblia, aceitou Jesus dentro de uma penitenciária máxima. Na maioria dos cultos, no máximo 6 pessoas, numa segunda-feira à noite. O irmão Ivaí não tinha estudos, o irmão Ivaí não tinha um diploma pendurado na parede, mas o irmão Ivaí era cheio do Espírito Santo de Deus. Enquanto o irmão Ivaí pegava o microfone e começava a pregar, Jesus salva, Jesus liberta. Eu me lembro, irmão, do pessoal que morava nas ribanceiras acenderem a luz da casa, descer correndo, ajoelhar e falar, eu quero esse Jesus para minha vida. O irmão Ivaí metia a mão na cabeça delas, elas rolavam no chão e eram batizadas com o Espírito Santo. Lá nesse templo, há quase 15 anos Deus não batizava. Na garagem da irmã Helena, Jesus batizava quase toda segunda-feira, porque o segredo ainda está em ser cheio do Espírito Santo de Deus. Levanta sua mão direita para cima, levanta. Eu quero profetizar que essa geração, o Nadeb de 2021, ficará marcado por uma geração cheia, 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 cheia do Espírito de Deus. Quando nós abrimos a Bíblia, vou adiantar aqui, Paulo, lá em Atos 16, ele tem uma visão e vai viver o Dunamis em pelo menos 3 estágios da sua história. Paulo tem uma visão de um varão que se aproxima dele e fala assim, olha, passa a Macedônia e ajuda-nos. Atravessa a Macedônia e ajuda-nos. Paulo agora tem aquela visão, como uma visão para pregar na província romana. Ele reúne agora a sua comitiva de pregação, Lucas, Silas, entre outros, e parte. A primeira cidade da parte norte é uma cidade chamada Filipos. Paulo, cheio do Espírito Santo, espera dar o dia de sábado para orar. Quando chega o dia de sábado, Paulo, ele desce do barco, começa a caminhar pela praia de Filipos. Enquanto Paulo caminhava pela praia de Filipos, ele se depara agora com Lídia e uma roda de mulheres. A Bíblia vai dizer que Lídia era da cidade de Tiatira, vendedora de púrpura. Só que a Bíblia faz questão de relatar que ela já servia a Deus. Tarik, o que era púrpura? Púrpura era um tipo de pano vermelho, marsala, muito usado principalmente por mulheres romanas naquela época. Então Lídia era uma comerciante. Lídia agora está na praia vendendo o seu produto. De repente agora Paulo chega. Quando Paulo chega, um local que era um local de comércio se transforma agora em um local de culto. Até porque quem faz o culto não é o local, quem faz o culto é a pessoa. Quem faz o culto não é o local, quem faz o culto é a pessoa. Paulo chega e começa a ministrar. O Nadeb, você já parou para imaginar o que é participar de um culto onde Paulo é o pregador? Hoje quem está pregando para você, que é um menino feio e bobo que mora longe. Mas o culto na praia não. No culto na praia era Paulo. Escreveu 3 epístolas dentro da Bíblia. Foi criado aos pés de Gamaliel. A sua inteligência era tão grande que conseguia ter dupla cidadania, romano e judeu. Era Paulo ministrando. E Paulo ministrava. Só que enquanto Paulo ministrava, ele era tão cheio do Espírito Santo que a Bíblia diz que Lídia, ela resolve ser batizada. E isso aqui me chama muito a atenção. Porque a Bíblia diz que Lídia, ela já servia a Deus, ó, há muito tempo em Tiatira, mas ela só foi ser batizada em Filipos. Sabe por quê, irmão? Lídia, a Bíblia diz que ela tinha nome que servia a Deus, porém até então Lídia era religiosa.
Lídia, ela tinha nome, carteirinha de membro da igreja onde ela congregava, mas ela só foi viver algo sobrenatural de Deus na cidade de Filipos, porque a Bíblia diz que enquanto Paulo pregava, Deus abriu o coração de Lídia para que ela fosse batizada. A carteirinha de Lídia de crente era antiga, mas Lídia só foi viver algo sobrenatural de Deus quando Deus abriu o coração dela. Deus não trabalha com maioridade, Deus trabalha com maturidade. Você sabia que tem gente dentro da igreja com 30 anos de membro, 40 anos que toma ceia todo mês e até hoje não conhece Deus de verdade? Hã? Você sabia que tem pessoas que carregam consigo a sua nomeação eclesiástica? Muitos pregam, muitos cantam, mas não conhecem Deus de verdade. Porque Jesus disse que naquele grande dia muitos vão se apresentar dizendo: Senhor, eu expulsava demônios no seu nome, Senhor, eu profetizava no teu nome. Jesus vai virar para esses e vai dizer assim: se afasta de mim, porque eu não te conheço. Irmão, não adianta, Deus não trabalha com maioridade. Existem pessoas que não sentem Deus porque nunca permitiu Deus abrir o seu coração de verdade. Aí não sente Deus, não quer sentir Deus e quer atrapalhar quem está sentindo. Ah, mas já tem tanto tempo que eu estou na estrada e eu nunca preguei naquele evento. Ah, mas já tem tanto tempo que eu estou na estrada, milhares de DVD gravados, e eu nunca cantei naquele evento. Em contrapartida, teve um aí que estava lá no mundo do crack, aceitou a Jesus com um ano, já foi batizado com o Espírito Santo. Aonde vai evangelizar, pessoas aceitam a Cristo. Sabe por quê, irmão? Porque talvez essa pessoa com 40 anos nunca permitiu que Deus abrisse o seu coração. Em contrapartida, um rapaz com um ano que veio do crack permitiu que Deus abrisse o seu coração e hoje está vivendo o sobrenatural de Deus. Deixa eu te falar uma coisa aqui nessa noite: você não precisa viver de aparência. Tempo de casa para Deus não manda nada. Se você não abrir o seu coração, você nunca vai ver Deus de verdade. Se você não permitir Deus abrir o seu coração, você nunca vai viver Deus de uma forma diferente. Adolescentes que me escutam, homens, mulheres, deixa eu te falar uma coisa nessa noite. Seu pai pode ser um leão na oração. Sua mãe pode ser uma leoa, uma onça na oração. Mas vai chegar um momento que você vai ter que caminhar com as suas próprias pernas. Vai chegar um momento que você vai ter que viver de experiência dos outros e aprender a viver com as suas próprias experiências. Eu vejo lágrimas aqui nessa noite. Você está lembrado de Jó? Eu gosto muito da Bíblia. Jó capítulo 42, verso 5, um dos versos mais lindos de toda a Bíblia. O pastor Adams, Jó, ele vai dizer: dos meus ouvidos eu ouvia falar de ti, mas hoje não, hoje te enxergam os meus olhos. Sabe o que é que Jó está dizendo, irmão? Senhor, eu te ouvi, eu te servi, porque as pessoas falavam comigo que o Senhor é o Deus que fez os céus e a terra. Eu ouvi, eu te servia, porque as pessoas falavam do Senhor comigo. Mas hoje, eu já não vivo mais de experiência dos outros. Hoje eu vivo as minhas próprias experiências. Hoje te enxergam os meus olhos. Eu quero profetizar na UNADEB aqui nessa noite, que você, a partir desse congresso, não vai viver mais de experiência dos outros. Deus vai te dar suas próprias experiências. Se até hoje tu não foi batizado com o Espírito Santo, é noite de batismo. Tare que eu adoro a Deus, porque Deus curou a Deise. Deus vai te curar hoje também, para você viver a sua própria experiência. Deixa Deus abrir o teu coração aqui nessa noite. Tem alguém aqui dizendo: Deus, abre o meu coração. Eu não quero sair daqui da mesma forma que eu entrei. Eu quero sair daqui cheio do Espírito. Aí agora, a Bíblia diz que quando Paulo termina, Lídia está cheia, viveu algo sobrenatural. Aí agora Paulo fala com ela assim: Lídia, a gente está procurando um local para orar. Aí Lídia faz algo fenomenal. Lídia vira e fala assim: Paulo, eu podia muito bem te apresentar qualquer outro lugar, até mesmo o local mais distante aqui da praia, mas não. Paulo, vocês querem entrar dentro da minha casa e fazer uma oração lá dentro? Sabe o que Lídia está dizendo? Paulo,
tudo que eu vivi nesse culto, eu quero levar para dentro da minha casa também. Paulo, ser cheio do Espírito Santo não é depender de congressos para sentir ele, não é depender de pregador para senti-lo. Paulo, tudo que eu vivi aqui no culto, eu quero levar para dentro da minha casa também. Nosso problema é que nós prendemos a presença de Deus dentro de quatro paredes. Nós queremos ser cheios do Espírito Santo, mas a gente só é cheio do Espírito Santo dentro da igreja. Existem pessoas que não leem Bíblia dentro de casa, só lê na igreja. Existem pessoas que têm tempo para tudo e para todos, mas o momento de oração é complicado. Aí a gente bate na tecla, eu, como presbítero lá em Piedade de Caratinga, todos os estudos bíblicos, dias de terça-feira, eu bato na tecla com a igreja. Igreja, quem ama a Cristo e quer ser cheio de Deus tem que amar a palavra, porque Jesus e a sua palavra são só. Deus não depende de teatro, Deus não depende de movimento. O que muda a vida da pessoa é palavra. E a nossa geração hoje em dia, não. Para que palavra? Ah, Tarek, eu não leio Bíblia não, porque toda vez que eu vou ler a Bíblia eu não entendo nada. Mas se arrumar um namorado lá na China, aprende mandarim com 2 dias para não perder o bofe. Não, Tarek, eu não leio Bíblia não porque eu dou sono. Você já viu o casal de namorado como é que funciona hoje? Vai para casar. Aí tem que trabalhar 6 horas da manhã no outro dia. Mas o amor é tanto que fica até 3 horas da manhã com o celular na mão. Aí o amor é tanto que a menina vira e fala assim: amor, desliga você que eu te amo demais e não consigo desligar. A menina: não, desliga você. Aí ele: não, eu te amo mais, desliga você. Aí fica nessa enrolação. Nos dois, depois de 10 minutos, os dois dizem assim: vamos desligar, não, porque eu te amo. Aí fica aquela enrolação, coisa de namorado. Mas para ler a Bíblia, 2 horas da tarde, com calor de 40 graus, fala que está dando sono. Você já reparou que tudo que a gente vai fazer para Deus parece que é mais difícil na igreja? A gente fala que é cheio do Espírito Santo, mas tudo que vai fazer para Deus é mais difícil dentro da igreja. Irmão, deixa eu te falar uma coisa: viver cheio do Espírito Santo não é sentir Deus dentro de um culto. E não se escandalize com o que eu vou te dizer, mas ser cheio do Espírito Santo não é vir para a igreja para sentir Deus. Ser cheio do Espírito Santo é vir de casa sentindo Deus. E tudo o que acontece aqui dentro tem que ser consequência daquilo que eu trago de dentro da minha casa. Levanta sua mão direita aqui na UNADEB, porque eu quero profetizar que a partir de hoje, o Deus que você sente nesse congresso é o Deus que você vai sentir dentro da tua casa. Eu quero profetizar que a partir de hoje, 3 horas da manhã, Deus vai começar a acordar adolescente aqui neste lugar e vai começar a batizar com o Espírito Santo lá no quarto, de joelho dobrado. Ergue a mão para cima, abre a boca e fala: Deus, o que eu estou sentindo aqui eu levo para casa. Leva Jesus para casa, irmão. Leva Jesus para casa, irmão. Jesus está dizendo: eu tenho saudade de você. Eu tenho saudade daquelas madrugadas que você acordava e eu te dava composição às 3 horas da manhã. Eu tenho saudade de quando você lava a vasilha na pia da tua casa e eu te renovava com o Espírito Santo. Aonde está você que sumiu da graça? Deus está dizendo: eu te quero de volta hoje. Eu quero de volta hoje. Deus está dizendo: eu vou matar a saudade de crente aqui neste lugar. Paulo, tu aceita, Paulo? E Paulo aceita o desafio. A Bíblia diz que Paulo precisava cumprir o id. Então agora Paulo, ele divide a sua comissão, e eu termino aqui. Ele divide a sua comissão em partes, e Paulo agora vai para o centro de Filipos. Filipos era uma cidade literalmente muito movimentada, porque era a cidade que ligava Roma até a Ásia, e havia uma penitenciária máxima na cidade, ou seja, Filipos era movimentada. Paulo, cheio do Espírito Santo, Paulo não podia pegar um caixote, irmão, colocar em praça pública e pregar como Jesus e João Batista: arrependei-vos, porque o reino de Deus está próximo. Paulo não podia, mas Paulo tinha suas estratégias. É o que aconteceu com Lídia. Aonde tinha uma roda de pessoas, Paulo chegava e pregava. Só que de repente, enquanto Paulo andava por Filipos,
havia uma mulher com um demônio dentro dela, e supostamente esse demônio dava a ela o dom de adivinhação. De repente, agora Paulo andando pela praça de Filipos pregando o evangelho, aquele demônio toma a boca da mulher e começa a gritar: lá vai ali os homens que servem ao Deus Altíssimo, lá vai ali os homens que pregam o cristianismo. Paulo percebe, 1, 2, 3, 4 dias, que algo errado estava acontecendo, porque supostamente o que saía da boca da mulher era até bom, porque realmente eles serviam a Deus, realmente pregavam o cristianismo. Porém, Paulo, ele estava em uma província romana, e o que parecia um elogio, Paulo viu que na verdade estava, ao invés de impulsioná-lo, estava atrasando a sua chamada. E guarde isso no seu coração: existem verdades sobre você que elas não virão através de elogios, elas virão através de críticas, e você tem que ter maturidade para saber discernir uma coisa da outra. Paulo não deixou que o elogio subisse ao seu coração, com a sua autoridade cheia do Espírito Santo. Paulo expulsa o demônio daquela mulher, e a pergunta que fica é: como é que aquela mulher com o demônio sabia que eles serviam a Deus, se a praça era lotada? Irmão, quem vive o dunamis e quem é cheio do Espírito Santo não precisa de falar que é cheio dele, é perceptível. Paulo vai responder essa pergunta, 2 Coríntios capítulo 3, verso 18, Paulo vai dizer: mas todos nós, com o rosto descoberto do pecado, brilha em nossa face de glória em glória o Espírito Santo de Deus. Quem é cheio do Espírito Santo é diferente. Quem é cheio do Espírito Santo não se mistura. Quem é cheio do Espírito Santo não precisa pôr na rede social: eu sou homem de Deus, mulher de Deus, cheio do Espírito. Porque quem olha para você vê que tem algo diferente, tem um brilho diferente. Tu é cheio. Hoje eu prego para vocês aqui nessa noite. Para mim é uma honra enorme, um marco no meu ministério. Mas saibam que a maior honra que eu carrego comigo não é estar ministrando para os senhores e para as senhoras aqui nessa noite. A maior honra que eu carrego comigo é a minha esposa virar para mim depois dos nossos devocionais e falar assim: Tarik, você é a maior referência de homem de Deus que eu conheço. Deixa eu te falar uma coisa: ser cheio do Espírito Santo a gente não demonstra com palavras, e sim com nossas atitudes. Sabe qual é a minha grande preocupação? A minha filha está para nascer daqui a um mês. A minha esposa está bem distante de mim, me assistindo uma hora dessa. Saiba que eu te amo. Mas saiba de uma coisa: a maior preocupação que eu carrego comigo é que quando nós nos entregamos na mão de Deus, Deus sabe o nosso destino. Irmão, eu tenho convicção que se não for a vontade de Deus, eu não retorno para minha casa vivo. Talvez Deus pode voltar para mim de uma forma específica. E se eu não voltar para casa, ou se o meu corpo voltar e a minha alma não, quando o meu caixão estiver na frente do altar da minha igreja, o que eu quero manter é que a minha esposa olhe para o meu rosto dentro do caixão e fale assim: o meu marido era muito mais que um pregador em cima do altar. O meu marido era homem de Deus, homem de uma mulher só e fiel a mim, porque eu conhecia ele. A minha maior preocupação é que quando o meu corpo estiver sendo velado, Wallace, Daisy, Josi, Weldes, meus amigos, chegarem na beira do meu caixão e falar assim: nós perdemos um amigo, mas também perdemos um homem de Deus, porque conhecíamos ele fora do altar. Você que me ouve aqui, adolescente, se Deus te levar hoje, o que vão dizer de você? A palavra e o tema escolhido, cheios do Espírito Santo, vai muito além de pular dentro da igreja. É reflexão. Tu é cheio do Espírito Santo? Qual é o legado que você tem deixado para a sua geração? O que dizem de você na tua faculdade? Se você partir hoje, o que a tua família vai dizer de você? Sabe por quê? Porque ser cheio do Espírito Santo não é falar em línguas estranhas dentro da igreja, mas é controlar a língua quando sair fora dela. Ser cheio do Espírito Santo não é sair agarrando qualquer rapazinho aí fora, é ser fiel a Deus e esperar o teu chegar através do mesmo.
Araias, tu ser cheio do Espírito Santo é cantar Fernandinho aqui dentro da igreja, e quando chegar na tua casa, cantar Fernandinho lá também, porque esse negócio de cantar Fernandinho e Anitta dentro de casa não vale nada não, irmão. O Deus que você adora aqui, tu tem que viver em casa também. Ser cheio do Espírito Santo é deixar um legado positivo para a tua geração. E a pergunta que fica é: o que dizem de você? Ah, sou que alá. Nós precisamos deixar um legado para a nossa geração. E não confunda legado com herança. Nós não fomos chamados para deixar herança. Nós fomos chamados para deixar legado. Qual é a diferença? Herança, você deixa para as pessoas. Legado, você deixa nas pessoas. Tem uma geração aqui na UNAD cheia do Espírito Santo? Então fica de pé. Olá, Yamando Gyosser, Yamanda. O Espírito Santo toma minha boca para dizer que tem adolescentes que entraram aqui hoje com depressão. Você nem ia vir nesse congresso, comprou camisa, estava com a pulseirinha, tudo certo. Mas alguma coisa te prendeu e tu entrou aqui arrastado. Se não fosse Deus, tu nem ia entrar aqui hoje. Eu estou pregando para pessoas aqui que carregam no seu corpo as marcas de tentativa de suicídio. No teu pulso estão as marcas do que o diabo já tentou com você, fazer com você, adolescente. E pelo fato de ser adolescente, muitos olham e falam assim: não passa por luta, não passa por provação. Mas eu estou pregando para você aqui hoje que precisa de Deus de uma forma diferente. Deus está dizendo: Tarik, como voz profética, eu profetizo na sua vida que esse demônio do suicídio que estava no seu quarto vai ter que ir embora hoje. Porque o Deus que te deu vida e vida com abundância está aqui nesse evento. E eu quero, para terminar, te fazer um convite. Você é cheio do Espírito Santo? Você está vivendo Deus há algum tempo, desde o começo do processo da UNADEP? Tarik, até hoje eu nunca fui batizado com o Espírito Santo em evidência de línguas, mas eu quero. Tu entrou aqui com o propósito de dizer: eu não aceito sair daqui sem ser batizado. Corre aqui na frente, você tem coragem de vir? Pastor liberou, eu quero orar por você. Corre, corre. Geração cheia do Espírito Santo. Há uma meia dúzia de pregador que desinformado, pastores, pega os microfone dos nossos altares e fala que a nossa geração é uma geração morta, que não presta para mais nada. Irmão, a minha geração pode até não ser a melhor que já passou nessa terra, mas Deus ainda tem seus remanescentes que são cheios do Espírito Santo, que não canta por cantar, sabe? Que não prega por pregar. Pode até não ter milhares de visualizações, pode até não ter empresário para fazer agenda, mas quando pega o microfone, o fogo desce. Sabe por quê? Porque vida com Deus vai além de rede social. Ser cheio do Espírito Santo é por onde você passar a ser diferente. Mais pra frente, eu quero orar com vocês. Ai, amando, eu seria. Aí na galeria, Deus está curando alguém aí hoje. Câncer de mama no corpo dessa mulher. Eu te dou uma ordem agora. Bate retirada no nome de Jesus. Abraça com ela de mão levantada aí, por gentileza. Abraça com ela. Abraça com ela, isso. Abraça com ela. Minha filha, há uma graça de Deus sobre a sua história e sobre a tua vida, tá? É isso. Abraça com ela aí, por gentileza, mulher de Deus. Deus está agora te tocando. E lá abaixo, tu entraste aqui, falaste comigo no particular. Deus, eu quero te sentir uma palavra de uma forma específica, porque pensaste em parar na caminhada. Não fui eu que te chamei a uma grande obra, mulher, como prova que sou eu, Deus, que tomo conta desse jovem agora no altar. Eu te encho dos pés à cabeça. Se é renovo do céu que tu queria, eu te tomo agora. Abraça com ela, vai, agora, agora, isso. Enche mais, Jesus. Enche mais, Jesus. A graça de Deus está neste lugar. Olhe para mim. Olhe para mim. Batismo com o Espírito Santo é uma promessa. O Espírito Santo me fala que ele já mandou essa língua estranha na mente de alguns que me ouvem aqui, não é? Tu ficou com medo de jogar para fora porque o diabo entrou e falou assim: não fala não que é da carne.
Não fala não que você está imitando alguém. Tem gente chorando aí atrás. Se quiser ver aqui na frente, se não quer, abraça com ele aí. Olha o que eu vou te dizer. É uma promessa. Independente da sua cor, independente da sua condição financeira, Deus quer te batizar. E guarda essa frase para aqui, ó. Jesus quer. Se você quiser, Jesus quer. Quer ver como Jesus batiza com o Espírito Santo? Alguém aqui que já foi batizado? Já foi batizado de boca fechada? Tu foi batizado de boca fechada, irmão? Você só recebe alimento para comer se você abrir a boca. Primeira coisa que tu tem que aprender nessa noite: crente de boca fechada não recebe, tu tem que ser ousado. Mais tarde que eu sou tímido, Deus te dá espírito de ousadia nessa noite. Espírito Santo, fecha o olho e abraça com alguém aí. Vai, você que está aqui na frente, abraça com alguém. Espírito Santo, se é o Senhor que está nessa palavra, esses adolescentes que estão aqui na frente, abra a boca, vai, abra a boca. Quem quiser me ajudar aqui, pode me ajudar. Espírito Santo, isso, abra a boca, vai, abra a boca. Deus, começa a batizar agora. O cantor, prepara aí. Batiza agora, Jesus. Batiza agora, Jesus. Isso, ali, ó, isso. Jesus já batizou aqui na frente. Abre a boca, vai. Olha Jesus batizando aqui, mais alto, mais alto. Aí atrás da galeria, quem quer ser cheio, quem quer ser cheio, fecha o olho, abre a boca. Recebe agora. Fica em Jerusalém até que do alto seja revestido de poder. Eu mandarei o Consolador, e quando vier, ele dará graça e temor. Uns desistiram, voltaram pra casa, mas 120 ali ficaram. Já foi! Ouviu-se o som, e dos quatro cantos o vento soprou. Enche a boca. E vem como labareda de fogo, vem como labareda de fogo, e pousa sobre cada um de nós, e pousa sobre cada um de nós. Vem como labareda de fogo, vem como Shoot!
Espírito sopra sobre esse lugar, que desce como fogo. Vem como em Pentecoste e enche-me de novo. Ajuda aí na galeria, que traz aqui na frente.
Cadê a quinta? Corre, corre. A sexta, corre. Tem mais alguém? A sétima vida para Jesus, corre aqui. Corre, tu quer ser cheio. A sétima está aqui, cadê a oitava? A oitava, a oitava vem. Isso, corre aqui. Dale, que meu corpo está tremendo, tá? Tem condição de eu voltar para casa da mesma forma que eu entrei no corpo? A oitava. Cadê a nona? A nona está vindo aqui. A décima. Cadê a décima? Vem. Cadê a décima? Seu corpo está arrepiando, seu coração está batendo forte. Tem mais alguém? Eu já vou orar. Tem mais alguém? Cadê você? Cadê você? Está vindo chorando aqui. Vale o glória a Deus, igreja. Vai dar uma olhada para cá, cadê o que? Vale o glória, igreja. A décima primeira, corre. Décima primeira, corre. Chega de depressão, chega de macumba. Aonde está a décima primeira? Eu já vou orar. A décima primeira está aqui, é isso? A décima segunda, cadê você? Décima segunda. Tem alguém na galeria, aqui na nave? Tem não? Bem baixinho. Olhem para cá. Pela internet, você que ouviu a mensagem, ouviu os louvores, participou do culto. Dari, que eu estou aqui em casa de joelho no chão, babando e chorando sem entender. Escreve nos comentários aí no YouTube, eu aceito, ok? E a turma da comunicação aqui vai entrar em contato com você. Escreve aí, chama no privado aí no particular. Tá chorando, olha pra cá. Vocês 11, bem baixinho, bem baixinho, bem baixinho. Vocês têm noção? Baixinho, pode encerrar, pode encerrar, pode encerrar. Vocês têm noção do que vocês estão causando no céu agora? Deixa eu te falar uma coisa. Talvez vocês entraram aqui depressivos e o diabo jogou na cara de vocês que vocês não prestavam para nada. Mas deixa eu te falar uma coisa, vocês são tão amadas e amados. Vocês sabem que vocês estão causando algo no céu agora que eu não consigo causar? Vocês têm noção que vocês estão causando algo no céu agora que o pastor presidente não consegue causar? Pastor Robson, nem os dirigentes. Vocês são tão importantes para Deus que por causa de vocês tem anjo voando de um lado e para o outro. Cadê? Eu não vou perder para anjo não. Tu vai? Hã? Você está feliz com o que está acontecendo aqui? Eu vou falar assim: Jesus salvou uma alma. Tu vai dar glória a Deus mais forte que está entalada na tua garganta para sair daqui rouco. Vamos lá. Jesus salvou uma alma. Jesus salvou duas almas. Jesus salvou três almas. Jesus salvou quatro almas. Jesus salvou cinco almas. Seis almas. Sete almas. Oito almas.